Fala torcedores, fala fãs, que é o Anthony, ó. Já tô com a camisa aqui do maior clube do mundo. Só passando pra dizer que eu tô muito ansioso, muito empolgado pra poder vestir essa camisa aqui dentro de campo e honrar todos vocês, viu? Grande abraço e aguarde que a gente vai fazer muita história. Tamo junto. Olá a todos, estou muito feliz de estar aqui e tenho muita gana de empezar a jogar já e estar com meus companheiros.